Belas imagens direto aqui da capital holandesa, já dentro do tradicional estádio do Ajax, batizado em homenagem a um gigante do futebol holandês. Vamos acompanhar o hino da Ucrânia. Olha, o jeito que a torcida canta o hino é para botar medo no adversário, hein? Dado o apito inicial, o jogo começa. Wijnaldum esticou a perna e levou a melhor. O juiz acaba apitando uma falta. Já tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. Uma bola muito difícil na grande defesa do goleiro que estava atento. Lançou para frente. E ele chega bem para acabar com o ataque. Aí ele pensou: vou botar o cara para correr. Agora é a vez de Júnior Moraes. Olha o lançamento. Segura o goleiro. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. Estava bem ali, tomou a bola. Zinchenko. Wijnaldum. Lá vem, bateu! Que defesa, Milton! O cara já estava comemorando o gol, você já estava preparando o grito, aí o goleirão fechou a porta. Júnior Moraes. Depay! Depay! Bela defesa do goleiro! Zinchenko fez o lançamento para frente. Recebeu o passe e ele consegue o desarme. Passe para frente. Depay. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Aberto, 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Zinchenko meteu pelo alto. Cruzou. Fez o simples e afastou o perigo. Meteu a bola pra frente. Wijnaldum. Wijnaldum tentou a metida de bola. Vem a batida! Gol!
comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza! Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Metida de bola por cima. E ele chega pra fazer o corte. Meteu o bico nela, o goleiro. A metida de bola. Ele tem espaço pra jogada. Belo drible, enganou a marcação. Jogou pra longe, tirou o perigo dali. A Ucrânia usando todas. Final do primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Zinchenko lançou pra frente. E agora, grande chance pra ele. Meteu um bico nela, lá pra frente. Botou pra correr. Chutou. Chegou pra isolar a bola, que tava passeando ali pela defesa. Meteu no meio da defesa. Um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. A batida! Defendeu! E ele chegou ali pra tomar conta, hein? Depay, Van Dijk meteu em direção à linha de fundo. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu em condições de avançar. Ele procura o espaço para cruzar. Tanta gente lá dentro da área, o cara cruza desse jeito. Lá vai ela pela lateral. É lateral. Olha que cruzamento está sendo feito. Agora é a vez de Júnior Moraes. Lá vem a batida. Chutão pra frente. Prontos. Mandou por cima. Depay. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Ele mandou a bola pra frente. A metida de bola pra frente. Olhou e cortou essa bola. Zinchenko. Vem a batida! O time conseguiu o contra-ataque. Tentou o passe. Passe perfeito. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. A Holanda colocou o sangue novo em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. É agora. Lançamento por entre a defesa. Cruzou. Limpou a área ali atrás. Yarmolenko. Yarmolenko lançou pra frente. E ele chegou ali pra tomar conta, hein? Recuou pro goleiro. Van Dijk.
Jogou na frente para ver o que dá. Depay. Depay. 2 minutos de acréscimos. Ih, rapaz, De Jong.